Olá, bom dia! Bom dia, Amaral! Tem que ouvir, hein? Tá tudo certo. É, já. Uhul! Bom dia, vocês de casa! São 10 horas e pensei que você tava ativando aqui o anel da... Não, super gente. Força. Ativar. É contra o que esse aí? Esse aqui é do amor. Esse aqui é do amor. É um coração, que coisa linda. Apaixonante. Ai, tá escrito Robson embaixo desse coração. Mentira, quero ver. Não, não tá não. Só psicologicamente aqui. Ah, Marcela Asmar, vamos em frente, bom dia. Como é que foi o fim? Hoje é só segunda-feira, a semana tá começando. Você sabe que na sexta nós encerramos a semana na energia que começamos a segunda. Energia positiva pra cima, desejando a você que tá do outro lado um dia excelente, uma semana maravilhosa. Aquilo que você não conseguiu realizar na semana passada, vai realizar. Nesta, com certeza, é mais um mês começando. Este é o mês de março, um pouquinho mais comprido que o de fevereiro. Você vai ter mais tempo para realizar os seus objetivos. E se depender da nossa torcida aqui, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Aqui a torcida é organizada por você que está do outro lado, viu? Um ótimo dia para você. Liga para a gente, participa. 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está online 24 horas por dia, 7 dias na semana, viu? 981-16-3529. Que 81-16, Amaral? Não tem problema, 81-16, não. Eu vou falar assim agora também. 981-16-3529. Pronto, é o WhatsApp do agora. Você envia foto, vídeo, áudio, sugestão de reportagem. Interage conosco por mais um canal de comunicação. Tem beijo. Beijos! Só eu quero mandar um beijo, mas tá aqui do outro lado. Eu vou dar uma bitucada aqui pra lateral. Tem beijo pra Maria Eduarda, Cíntia, Daiane, Matheus e Juliano. Ambos da comunidade Novo Milênio, zona norte da capital, são fãs da Marcela Asmar. Oh, adoram você, Marcela Asmar. Não, né, Amaral? Adoram você, eu também gosto demais de você. Não, eles gostam de ti, Amaral. Eu também adoro. Querido. E Amaral, sabe quem tá fazendo aniversário hoje, Amaral? Não sei. Nossa, pirulitinho. Ai. Pirulito que bate, bate. Pirulito que já bateu. Ela faz agora de dois em dois anos, né? Me falaram que é de dois em dois anos. Por quê? É de dois em dois anos. Não, não pode. Ela tem que fazer todos os anos o aniversário dela. Entendeu? Esse ano ela decidiu... Aliás, esse ano ela decidiu fazer porque arrumou um broto. Ela arrumou um gatinho, arrumou. Um broto. Broto essas férias é a cara aí. Da Lúcia, broto. É, Dona Lúcia, aquele abraço especial, aquele beijo carinhoso aquele da equipe do programa Toma agora, o programa da comunidade. Comigo, de vez em quando ela se assusta aqui, tá no ar, né? Vem trazer ela uma traz água, as posso entrar? Fica... É, ainda dá uma assoviozinha, aí né? A gente aqui no ar, peraí, Lúcia, peraí, vem cá. E quando ela vê que ela tá no ar, ela se assusta. Mas grandes parabéns pra você, muita felicidade, muita saúde, muito discernimento. E que você continue chegando cedinho pra fazer o café, pra tomar café junto comigo todos os dias. A gente toma café junto, todos os dias. Quer explorar, né? Já, né? Assim. O café, né? É, mas eu trago atenção, assim, com a comida. Por falar em café, o café de hoje tá uma delícia aqui Dona na TV Maria. Em Tempo. Dona Maria, essa nova marca aqui, que eu não vou fazer ainda o merchan, né? Não vou fazer ainda, mas essa nova marca de café, pela madrugada. Pelo amor de Deus. Mais um beijo também, que eu quero mandar só mais esse, viu? Pra Turuca, que é minha prima, Eusicléia, que tá lá no SPA da Zona Sul, na Colônia Oliveira que foi, Machado. Tá dodói? Não, ela trabalha lá, ela é patologista. Tá todo mundo acompanhando a gente, assistindo a gente lá na Zona Sul, especialmente lá na Colônia Oliveira Machado, no SPA, assistindo a gente. E um beijo pra vocês todos que estão aí na batente, na labuta, porque trabalhar na saúde não é fácil. Teve beijo pro Ivan? Bem-humorado. Manda um beijo pro Ivan. Antes de mandar o beijo pro diretor Ivan Nascimento, manda um beijo especial pra dona Eucilene Brelaz, que assiste o programa todos os dias. Vou mandar um beijo pra você. E diz o seguinte, que a dona Eucilene Brelaz, ela não é Brelaz, é Grelhaz, porque ela grelha. Exatamente. É contigo assim. Como é que dá um beijo peixinho? Manda beijo peixinho grelhado. Beijo peixinho, coração. Coração explode grelhado pra ti, viu? E um beijo, peixinho, coração explode pro nosso querido Ivan Nascimento. Ricardinho nem botou pode, um beijo. Pode, Ricardinho, senão tu pega explode, um peito poção aí. Pronto, fica-se beijado. Não tem explosão mais, Ricardinho? Prepara a explosão aí. Deixa a gente no vazio, belezão, né, tem que se colocar perto, vai tremer. Ele tem que ligar, aqui. Ele tem que acionar o time e sair correndo, entendeu? Você tá doidinho com aquele mouse pra dele dar um ali. Jeito na gente aqui. Esse é o programa da comunidade que tá começando, trazendo toda essa alegria, toda essa felicidade pra você que tá aí do outro lado. Coisa. O nosso agora em troço. Tá aqui. É tanto beijo.
já ia chamar o portal. Olha aqui, nosso Agora Impresso de hoje está aqui, edição de número 1033 dessa segunda-feira, tá vendo? Trazendo todo o balanço do fim de semana aí. Inclusive aí, olha, mais um homicídio, infelizmente, por causa de bebedeira. Homem é espancado até a morte. A gente traz também, que a notícia hoje destaca aqui no programa da comunidade, banhista morre afogado na praia da Ponta Negra. A gente vai trazer também para você esse destaque e tantos outros destaques aí do fim de semana e dessa manhã de segunda-feira para você que está acompanhando aí o programa da comunidade. O Agora está em mais de 800 pontos de vendas aí espalhados em toda a cidade. Só o que interessa por 25 centavos. Quer falar daquela novidade agora, diretor, do Agora Impresso? Que volta depois de um grande sucesso ou daqui a pouco? Tatiana Sobreira, primeiro daqui a pouquinho portal, a gente fala, né? Vamos criar uma expectativa. Olha, vamos criar uma expectativa. Tcharam. Nossa, mas... vamos fazer um negócio mais organizado, né? Você faz a sonoplastia agora, tá? É, BG de expectativa. Não, não é suspense, expectativa. Tcharam. Não é? Você que é leitor do Agora Impresso, nosso jornal comunitário que todos os dias está nas bancas desde muito cedo, não perde por esperar, porque está vindo mais novidade. Aliás, março é um mês de muitas novidades para esse ano de 2015 e a gente vai anunciar uma delas ainda hoje aqui no programa Agora. Vale a pena esperar. E vai ter festa no final do mês, tem promoção que a gente vai anunciar. Era só expectativa. A festa era também. Só um teaser, né? Era. Mas eu falei isso de modo geral. Quando ninguém vai estica. Saber quando quando é. Quando estica o linguão, diretor. É. Já era. Tá portal tá ali, ó. Portal tá ali. www.entempo.com.br. Todas as informações da capital do interior do Brasil e do mundo. São 11 horas e 5 minutos. Eu tô sem relógio, mas a mania de olhar pra cá, Marcela João, hoje eu esqueci o relojão. Oh, o cebolão. Cebolão? Cebolão não veio. Eu ainda olho aqui. Opa, não Eita, veio. Isso significa que o processo simétrico é adjacente. Já processou? Já, agora. Então vai. O programa já está no ar.